Oi pessoal, tô fazendo mais um vídeo aqui pra vocês. Eu tô fazendo tipo a parte 2. Tipo, vocês viram aí a loja do Jean? Então, aquele som. Porque muitos me falaram que eu sentei aqui e fiquei falando e que eu cantei. Mas não fui eu que cantei, foi o som. Então vocês vão ver. Aí, gente, o som. Vou lá pegar o CD. Peguei. Esse CD é o meu, ó. Então, gente, essas são as músicas. Ó, vai ter funk, Pablo, Natal, música da gelatina, festa junina, ano novo e rap. E eu vou mostrar todas essas músicas pra vocês. Então vamos começar com funk. Vamos lá. Fui lá na festa do baile e encontrei uma gatinha. E ela fazia minhau, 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 vai comer mingau. Gostaram dessa música? Agora a gente vai apresentar pra vocês Pablo. Peraí, gente. Voltei, gente. Agora Pablo. Vamos lá escutar Pablo. O homem não chora, ele só peida nas calças. Não faz nada na vida, o cara só fica lá no chão do pátio. Gostaram? Agora eu vou botar Natal. É Natal, e eu vim aqui pra comer um mingau. É Natal, e eu vim aqui comer mingau pra fazer a festa. É Natal, é Natal, é Natal, é Natal, eu vou comer mingau. Viram, gente? Esse som aqui é muito maneiro. Peraí. Vamos ver agora a próxima música. Ai, meu Deus. Então, gente, agora eu vou apresentar pra vocês música da gelatina, que vocês devem ter visto já, né? Que tá aí. É um vídeo ensinando a fazer nada. O meu primeiro vídeo. Eu amo a gelatina lá de casa. Ela que é bem cremosa, feita na geladeira. Mamãe faz pra mim. Gostaram, gente? Agora eu vou apresentar pra vocês Festa Junina. É festa junina, festa
junina, você vai comer pipoca. Pipoca, não se esquece da pipoca. E pular a fogueira pra se queimar. Ai! Gente, que é muitas músicas, né? E agora eu vou apresentar pra vocês Ano Novo. Eu nunca esperei esse dia, mas ele chegou. É o ano novo e ele chegou. É o ano novo chegou. Trazendo o amor pra todo mundo da cidade. Pra todo mundo ficar feliz e falar: ano novo, eu já sei que é. Agora a última música. Tananana, tananana. Peraí. Happy! Esse é o rap do Jean. Eu sei que é. Porque como é que é o meu rap? Todo mundo já sabe. É o clap. Clap. Batalha de rap. Eu já venci. E ainda cresci. E eu vim saber se você é um bebê. Se você não é, deixa o like, se inscreva se for novo. Se inscreva-se no meu canal, porque você depois vai ficar mundial. Gostaram, gente? Então o vídeo foi esse. Tchau!